Doutor Pimpolho. Droga. Não sei por que você promete pros outros que eu vou sair com você, meu. Eu detesto sair de casa. Ai, Pimpolho, até parece que eu vou sair de casa sozinha, né? Eu sou casada com você. Homem, você sabe onde é que fica a casa desse pessoal aí? Sei, ó. Eles fizeram um mapinha. Tá aqui, ó. Deixa eu ver. Vai se fuder. Você viu a fechada que esse cara me deu? Ai, Pimpolho, cuidado! Cuidado, caramba, meu! Eu vou atrás dele! Ai, Pimpolho, deixa pra lá, vai! Meu, esse cara tá se achando um as no volante. Quero ver se ele aguenta com o meu carro. Para, Pimpolho, por favor! O cara pode estar armado! Daí, meu carro é blindado! Ai, Pimpolho, você tá indo rápido demais! Meu, esse cara ainda não viu nada! Para, Pimpolho, você vai bater o carro! Que bater o quê, meu? Olha o tamanho dessa avenida! Olha lá, Pimpolho, ele tá parando o carro! Parando, meu. Eu vou descer isso sim. Ai, não desce, Pimpolho. Não desce. Covardão vai entrar na garagem e vai sumir, né? Ô, amigo. Pimpolho? Romeu? Ô, pessoal. Nem se a gente tivesse combinado direitinho, vocês não teriam chegado tão na hora, pô. Foi fácil chegar aqui pelo mapinha que eu fiz? É, mapinha? É, foi sim. Foi fácil, sim. Então vamos entrando, gente. Pegaram muito trânsito? Putz, vocês não vão acreditar. Eu dei uma fechada num velho ali na ponte, pô. O cara ficou maluco. Também, né? Velho não podia mais dirigir. Vocês não acham? Doutor Pimpolho.